Bom dia, galera, estou neste momento com o Rei do Feijão, quer falar com vocês. Povo hospitaleiro, povo legal, povo bacana. Estou aqui para desejar um feliz ano novo para vocês, todos que estão em casa aí, gente. Vocês merecem tudo de bom. Espero que as pessoas que tenham condição de ver a situação da gente aqui, a condição de trabalhar, não é muita coisa não, a condição de não trabalhar. Espero que o coração dele, nós estamos na fase. A gente fica muito frágil, sabe? Fica muito frágil. Tem a passagem de ano, né? A gente sente saudade de alguém que se foi, de alguém que mora longe. Então a gente sabe que muitas pessoas passam por esse aperto daqui até o final do ano. E eu desejo tudo de bom, gente. Que vocês tenham o que conta fazer, qualquer coisa para vocês se divertir na casa de vocês. Que Deus continue abençoando a cada um de vocês. Que as famílias passem a entender uns aos outros e traz felicidade. Porque a coisa pior que tem na vida humana é numa casa onde tem perturbação. Onde tem uma pessoa que dá problema, que atinge a família toda. Então isso aí eu vou torcendo todas as noites, meus amigos, as pessoas que gostam de mim, ter família em paz. A maior riqueza do mundo hoje é a saúde. E em segundo lugar, a paz. Ter paz, não tem coisa melhor. Então é isso aí que eu torço para vocês todos. Um abraço a todo mundo de coração e espero que o mesmo que volte vocês aí do outro lado comigo também. Desejo tudo de bom, que eu me novo e que Deus dê paz e felicidade e muita saúde desses que estão me ouvindo aí. Um beijo no coração de todos. Um abraço. Tchau. Tchau, valeu, Carrichão. Sucesso.